Caio, um dos produtores, assim, que é nada mais, nada menos do que Robert Downey Jr., nosso Homem de Ferro, e a esposa dele ali juntinho com ele, a Susan, eles contaram aí nos tabloides que vai vir Sherlock Holmes 3. E aí, será que vai rolar mesmo? Olha, cara, a gente tá esperando faz bastante tempo. Sweet Tooth, que a gente tava esperando há muito tempo, saiu finalmente, né? Mas é isso mesmo. Desde o último longa lançado em 2011, os fãs esperam uma continuação. Inúmeros rumores indicaram que o filme finalmente sairia depois que Downey terminou seu trabalho no Marvel Studios, chegando a ganhar uma data de lançamento para dezembro de 2021. Mas o filme não aconteceu e muita gente se pergunta o porquê de que a história não rolou. Nosso eterno Homem de Ferro teria desistido do filme? Não é o que Susan Downey diz. Ela afirmou ao The Wrap que o longa é uma prioridade de Downey e que a equipe está apenas esperando um momento oportuno para começarem a colocar a mão na massa. Mas isso será no momento certo e com as pessoas certas. Lembrando que o Robert Downey Jr. estará em diversos trabalhos futuramente, como Oppenheimer, de Christopher Nolan, que estreia provavelmente em julho de 2023, e The Sympathizer, em 2024.